counselor, bright morning star, lily of the valley, provider and friend. He was yesterday, he'll be tomorrow. Charlotte, na Carolina do Norte, o evangelista Jimmy Swaggart começa seu revelador estudo, O Mistério da Iniquidade, lendo no livro de 2 Tessalonicenses, capítulo 2. Obrigado a você, Janete, e a todos os músicos. Os que trouxeram a Bíblia, abram-na, por favor. Em 2 Tessalonicenses, Paulo escreve à igreja de Tessalônica e diz: o mistério da iniquidade já opera e aguarda.
Somente que seja afastado aquele que agora o detém. Então será de fato revelado o iníquo, a quem o Senhor Jesus matará com o sopro da sua boca e o destruirá pela manifestação da sua vinda. O aparecimento do iníquo é segundo a eficácia de Satanás, com todo poder e sinais e prodígios, e com todo o engano de injustiça aos que perecem, porque não acolheram o amor da verdade para serem salvos. Vou tomar como tema as palavras do apóstolo Paulo, tiradas do versículo 7, o mistério da iniquidade. O mistério da iniquidade. Deus me salvou quando eu tinha 8 anos, de modo estranho, na frente de um cinema que tínhamos, na pequena cidade onde morávamos lá na Louisiana, aí pelas 3 horas de um sábado à tarde, 1943. E meses depois me batizou no poderoso Espírito Santo. Eu estava falando com minha esposa há dias sobre nossa netinha, que dentro de algumas semanas deverá completar 8 anos. A mesma idade que eu tinha ao ser batizado no Espírito. Eu me lembro da grande fome que eu tinha, apesar de criança. Eu me lembro tão vívido como se tivesse sido ontem. Quanta fome eu tinha de Deus, como eu ansiava pelo Espírito Santo. Lembro dos meus pensamentos que eu tinha, lembro do meu interesse, minha sinceridade, minha fome, minha sede. E eu fiquei pensando se ela teria a mesma sede e a mesma fome. Isso se deu em 1944, eu tinha 9 anos. E numa reunião de oração em nossa igreja, uma igreja que era bastante humilde, pequena, desprezada, de acordo com o padrão humano. Mas Deus, às 9 horas da manhã, começou a falar através de mim da invenção de uma bomba, que iria ser tão poderosa, que iria destruir uma cidade inteira. 1944, mesmo que a bomba atômica estivesse em preparação, o mundo não sabia nada ainda sobre a invenção da guerra atômica e da bomba atômica. Mas eu ainda posso ver o lugar em que, manhã após manhã, o Espírito de Deus, em profecia, falava ao meu coração. E falava de um instrumento de morte que iria destruir por completo uma cidade. Eu vi a bola de fogo, eu vi a fumaça, vi os moribundos, a morte, a agonia, o sofrimento, a tristeza. Quando Deus me chamou para começar no rádio e televisão e cruzadas de evangelização, tenho visto a ação de Deus, tenho visto o Espírito de Deus agir não só nesta nação, mas no mundo. E hoje, a igreja no mundo está dividida pelo meio, basicamente. Muito se poderia dizer sobre isso, mas em resumo podemos descrever como 2 campos, um deles acredita na atuação, manifestação, demonstração e na operação do Espírito Santo. E o outro lado é o que basicamente nega a atuação, a manifestação, a operação e demonstração do Espírito Santo. O meu primeiro comentário hoje vai girar em torno da declaração de Paulo, na qual ele diz: sem que primeiro venha a apostasia. A expressão apostasia
não quer dizer a pessoa se perder ou ela se afastar da fé. Quer dizer a perda do controle, uma queda espiritual lenta. De modo que o que antes estava no coração vai se apagando aos poucos. Uma apostasia gradual pode-se ver, mas é vaga, sente-se ainda, mas é pouca. Não quero dirigir esses comentários ao mundo denominacional. Eu vou falar sobre isso mais adiante. Mas quero me dirigir primeiro às fileiras pentecostais. O que vou dizer é sério, não quero dar a isso um tom polêmico, mas eu sei do que estou falando. A mensagem pentecostal, e por isso não quero dizer uma denominação, ou grupo, ou movimento, quero dizer a mensagem de Deus, do poder do Espírito Santo, é a mensagem desta hora. Nos últimos dias, ele diz, derramarei do meu Espírito sobre toda a carne. Ele está fazendo isso hoje em proporções inéditas. E há uma coisa que precisamos entender, o derramamento do Espírito Santo quer dizer muitas coisas, mas uma delas é que ele é um sinal de que as coisas estão prestes a se encerrar, fechar, concluir, Jesus vai voltar. Toda pessoa que é batizada no Espírito Santo com a evidência de falar em outras línguas é um sinal para este mundo que há muito tempo abandonou a Deus, que estamos no fim, que Deus está pronto a encerrar. Este é um sinal para o não crente que Jesus vai voltar em breve. Todavia, tenho visto essa ação de Deus, que por certo se centraliza em seres humanos, porque ela é para isso. E naturalmente há líderes espirituais, e naturalmente há movimentos e há grupos diversos nessa corrente do Espírito. Sou grato a Deus 1 milhão de vezes pelo que estou vendo e pelo que tenho visto e por aquilo que eu ainda vou ver. Mas eu vejo sinais perigosos nesta apostasia que está chegando, sinais que perturbam, que magoam, que apertam o coração. A insidiosa obra de Satanás que está procurando enfraquecer e impedir esta mensagem de arrependimento, de poder, do batismo no Espírito Santo. A mensagem que está tocando o mundo. Eu vejo, e dói, e eu quero tocar hoje somente nas pontas do iceberg, 2 ou 3. Em nossos movimentos e grupos pentecostais, que estão rodeando o globo, que estão tocando muitos milhares e milhares de pessoas, hoje há muitos que estão deixando a total dependência do Espírito Santo e confiando em sua cultura. Isso me preocupa. Eu estava em Los Angeles numa campanha há pouco tempo e estive no número 300 da Rua Azusa, e foi ali que o poder do Espírito Santo caiu no começo deste século. Caiu quase simultaneamente em Azusa, em Los Angeles, Houston, Topeka, Winnipeg, na China distante. Parece ter havido uma grande e simultânea explosão do poder de Deus, e ele começou a tocar o coração e a vida de almas famintas, cansadas de pregadores mortos, pregando sermões mortos, a congregações mortas, e começaram a vir com o coração faminto e alma sedenta para um Deus que estava vivo e que podia viver no coração do povo, um Deus que podia fazer coisas grandes e fortes. Foi o princípio do cumprimento do capítulo 2 de Atos.
onde o Senhor prometeu derramar seu Espírito sobre toda a carne. Todavia, de modo geral, a maioria do povo que experimentou a grande plenitude do Espírito Santo na época era da classe mais baixa da sociedade. Ouçam. Eles não tinham instrução e, por causa disso, a reação natural das igrejas tradicionais foi de olhar esse fenômeno com desdém. Foi tida como uma onda, uma expressão de fanatismo. Eram chamados por apelidos deprimentes. É interessante, ouça-me. No primeiro derramamento do Espírito Santo em Jerusalém, não foram aqueles que pertenciam à classe social mais elevada, nem os representantes da casta religiosa que foram escolhidos por Deus para dar o início a esse grande avivamento. Foi um grupo de gente simples, sem representação social, da classe mais humilde da sociedade que recebeu esse grande dom. Foi só mais tarde, uns poucos das altas camadas entregaram a vida a Jesus Cristo. E hoje, neste último derramamento do Espírito Santo, Deus escolheu penetrar num segmento da sociedade sem parecer nem formosura, sem beleza para que o desejássemos. Se você olhar para o princípio dessa chuva serôdia, não verá universidades, nomes importantes em catedrais envolvidas. Estão ouvindo? Só gente simples que confiou em Deus e se firmou em sua palavra. E quando esse movimento explodiu daquele modo, ele transbordou para os grupos religiosos mais respeitáveis e logo acende pela cultura intelectual começou a surgir. E hoje, o interesse crescente pela cultura surgiu nos círculos pentecostais e tornou-se uma coqueluche. Agora, eu não me oponho à cultura, eu tenho uma universidade. Mas eu fico pensando se essa atenção voltada à cultura não prejudica o fluxo desse movimento do Espírito Santo. Estamos vendo hoje universidades e até mesmo seminários que voltaram as costas por completo a Deus. Estão pregando o humanismo secular e zombando da palavra de Deus. São mestres com coceira nos ouvidos. Como é que a luz e trevas podem se misturar? Como óleo e água podem se misturar? Será que Deus pensa do fato de trazermos esses filisteus pagãos dentro dos santos dos santos? Há alguma coisa errada com a cultura? Não. Deus não aprecia a ignorância. Mas pode tornar-se um erro se nos voltarmos para ela em vez do Espírito Santo. Quero salientar, Deus não usou nossos antepassados pentecostais porque não tinham instrução. Ele os usou apesar desse fato, mas eu creio que Ele pode usá-los mais eficientemente com sua instrução limitada, porque eles não tinham a cultura para se apoiar nela, porque eles tinham a fonte que é o Todo-Poderoso, que podia responder suas orações e realizar milagres. A maior parte das denominações tradicionais seguiram esse rumo. E eu creio que foi um fator saliente em sua queda. E se seguirmos em seus passos, cairemos também. Eu falava com um missionário, ele disse, referindo-se a um determinado país, que tudo nele ia bem, porque diversos deles, isso é dos missionários citados, tinham grau de doutor. Eu olhei para ele e pensei, afinal das contas, o que é que isso tem a ver com aquilo que nós estamos falando? Dá-nos homens cheios do Espírito Santo. Dá-nos homens ungidos pelo poder de Deus.
Dá-nos homens tocados pelo poder do Espírito Santo. Dá-nos homens que o Espírito atua e o rio de Deus corre. É o que precisamos para nossas igrejas, para nossos púlpitos, para nossos auditórios, para nossas catedrais, para nossos templos. Homens cheios do Espírito Santo. Charles Finney escreveu isto: ninguém deve ser ordenado para pregar, a não ser que tenha o poder do alto. Glória a Deus! Aleluia! Poder do alto! Vocês fiquem sabendo que os demônios zombam da nossa cultura, zombam da nossa capacidade e talentos. O único poder que pode derrotar esses demônios é o poder do nome de Jesus Cristo e o poder do Espírito Santo. Não me oponho à cultura. Nós não nos opomos à cultura. Mas ela não é a solução para aqueles que a buscam para resolver os problemas deste mundo. Só a unção do Espírito Santo pode libertar o cativo. Eu estava conversando há dias com David Wilkerson. Eu disse: David, há muita gente que não vai mais ouvir certos pregadores. Ele fez silêncio, afinal falou, ele estava sentado no banco do carro, ele disse: eu não o censuro, eu também não iria. Vocês não estão olhando para um evangelista que acaba de chegar de um cinema. Vocês não estão olhando para um evangelista que vende imóveis como um biscate. Vocês não estão olhando para o evangelista que está em busca de outro diploma. Vocês estão vendo o evangelista que tem chorado dentro do trono do Todo-Poderoso, que tem segurado os chifres dos altares, que tem dito: ó Deus, enche a minha alma, faz com que o fogo do teu altar queime meu coração, até que eu ouça do céu, até que Deus fale, porque só Deus pode mitigar a sede do coração dos homens hoje. Deus, dá-nos homens que receberam do céu, dá-nos pregadores que receberam do céu, dá-nos homens que receberam do céu, dá-nos evangelistas que receberam do céu, dá-nos ministros que receberam do céu, dá-nos pastores que receberam do céu. Quero perguntar aos pastores que me ouvem na televisão: se a sua igreja ou ministério acabasse, prejudicaria o diabo? Dá-nos pregadores que assustem o diabo no inferno e assustem o inferno do diabo. Glória. Pregadores que digam que sentem e sintem o que dizem. Pregadores que ouviram do céu e que conhecem o livro e creem que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e sempre. Estou preocupado porque a nossa gente está procurando em demasia aquilo que não resolve os problemas do mundo. Segundo, vocês não vão gostar disso. Houve um tempo em que a igreja buscava o Espírito Santo para sua orientação de acordo com a palavra de Deus, mas hoje está buscando as ciências de conduta. A igreja se tornou uma grande agência de consultas. Encaminha os bêbados aos alcoólicos anônimos. Encaminha os perturbados emocionais ao conselheiro. Encaminha casais com problemas a um seminário. Encaminha o demente para o psiquiatra. Encaminha o doente a uma clínica médica, a igreja encaminha o neurótico ao terapeuta. Deus nos ajude e tornamos-nos uma simples agência de consultas. Ajuda-nos a trazer Jesus de volta. Aleluia!
Ele impunha as mãos do doente, ele ficava curado. E o velho livro diz que a oração da fé salvará o doente. Eles levavam a ele o demente e não levavam ao psiquiatra. E quando levavam a ele, ele dizia: em meu nome expulsareis demônios, em meu nome poreis as mãos nos doentes e serão curados, em meu nome direis essas coisas poderosas e ouvirei e responderei em meu nome. Glória a Deus. A igreja é para resgatar os perdidos e cuidar dos moribundos. Glória. Estão ouvindo o que eu estou dizendo? A psicologia moderna ensinada em nossas universidades, ouçam-me, a psicologia moderna ensinada em nossas universidades se baseia no humanismo secular, evolução e ateísmo. Tentamos passar uma camada de verniz na palavra de Deus e este caldo insípido surge como um aconselhamento cristão. E pode ser o maior cavalo de Troia de todos eles. Algumas senhoras que aqui estão pensando: será que joguei o dinheiro fora indo ao psicólogo? Pois foi o que aconteceu. A psicologia moderna procura resolver nossos problemas e ela é popular. Popular na igreja, popular no seminário, popular na teologia, popular nas denominações, popular nos grupos pentecostais, porque nos torna aceitáveis aos olhos do mundo quando as incluímos no escopo das nossas atividades e funções. Não somos mais essa gente estranha e fanática, impondo nossas mãos, falando numa língua esquisita, em nome de Jesus, ordenando que sejam curados. Agora é outra coisa. Porque a igreja equilibrada era antes um centro de atividade espiritual. Nós cremos no poder da oração. Cremos que Deus responde à oração. Cremos em clamar a Deus. Mas hoje a reunião de oração degenerou em uma espécie de seminário, com pouco de verdadeira oração. Antes do pastor A. Wilson morrer, ele me disse: construiu uma grande igreja em Kansas City há anos atrás. Ele disse: Jimmy Swaggart, um dia as autoridades vieram e me trouxeram uma intimação. Ele perguntou: o que é que está errado? Disseram: bem, nós temos uma queixa contra a sua igreja. Hoje em dia nós nunca temos qualquer reclamação contra nossas igrejas. As queixas que temos são: o ventilador não funciona bem. Ou o sistema de som me incomoda. Deus ajude nossas igrejas, nossos pregadores, e nossa pregação é a nossa vida, para que se tornem tão antagônicas ao inferno, que irritem os demônios, façam com que se zanguem, façam com que se perturbem e façam com que os poderes das trevas temam e tremam. Ele disse: eu não entendo. O oficial de polícia disse: venda a casa que fica encostada nos fundos da igreja. Ele disse: onde fica a sala de oração? O policial disse: eu não sei, mas a reclamação diz: o som é como de uma maternidade. Glória, glória a Deus. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus. Mas a coisa está mudada hoje. O centro de atividade da igreja gira em torno do conselheiro. As igrejas maiores têm centros de aconselhamento. Todos os membros são convidados a ir aos conselheiros. Lá numa base pessoal, eles vão procurando resolver todos os problemas dos membros e em geral falam até cansá-los.
Porque sempre houve alguma coisa na mente do homem que o leva a querer fazer tudo por si mesmo. Ele quer se salvar, ou ao menos quer contribuir para a sua salvação. Assim, queremos nos ajudar. Achamos que nós mesmos podemos resolver nossos problemas. Usamos todos os nossos diplomas, colocamos placas nas portas para impressionar. Mas, em última análise, o coração ainda está solitário e vazio. Porque, senhoras e senhores, não podemos fazê-lo sozinhos. Há dias eu recebi uma carta de um jovem que estava muito zangado comigo. Era pentecostal também e era pastor. E ele disse: seus métodos não funcionam. Você já percebeu como isso é realmente absurdo? Eles têm funcionado por 6 mil anos. Deram certo com Pedro, deram certo com Paulo, deram certo com Silas, deram certo com Barnabé, deram certo com Abel, deram certo com Abraão, deram certo com Isaac, deram certo com Jacó, deram certo com Salomão, deram certo com Davi, deram certo com Samuel, deram certo com todos esses grandes heróis da Bíblia e estão dando certo ainda hoje. Isso vai aborrecê-lo. Ele me disse na carta que uma pílula era a resposta. Porque psicólogos cristãos, entre aspas, tinham fornecido a receita da pílula e estava resolvendo seus problemas. Quero fazer uma afirmação que vai irritar a todo mundo. Tenho pensado nisso há dias. Eu não estou certo que haja essa coisa de um psicólogo crente. Para mim, essas duas palavras são incompatíveis. Existem crentes, existem psicólogos, mas eu não estou certo de que as duas combinem. Vocês, telespectadores, riam de mim se quiserem, zombem se quiserem, mas é o que eu penso. Conheço algo melhor, um derramamento do Espírito Santo, no qual o Espírito Santo penetra no coração das pessoas e os olhos se enchem de lágrimas, e o poder de Deus penetra no coração e arranca o problema, e os homens então se ajoelham ao pé da cruz, e Jesus realiza a obra no coração e na vida deles, e eles têm um avivamento à moda antiga no fundo da sua alma. Se levantam livres e se levantam felizes e se levantam cheios e se levantam alegres e se levantam cheios do Espírito Santo. Essa é a maior terapia e a maior psicologia que o mundo já viu. Bem, eu não concordo com você. Isso não me preocupa nem um pouco. Estou certo. Concorde ou não, estou certo. Se todos os pastores discordarem de mim, estou certo. Se todos os seminários discordarem, estou certo. Porque estou baseado nesse livro aqui, que tenho em minha mão, e ainda lhes digo, a Bíblia é o maior livro de psicologia que o mundo já conheceu, e o Espírito Santo é o maior psiquiatra que a humanidade conhece, e sem a palavra de Deus e o Espírito Santo, não existe psicologia e não existe psiquiatria. As igrejas pentecostais estão caindo nessas arapucas. E as ciências do comportamento tomam o lugar do Espírito Santo. Temos mais seminários de família do que antes e mais divórcios. Já perceberam? Senhor, preciso da tua ajuda. Música. Música. Vou perturbar vocês, vou amolar e mexer com vocês. É meu trabalho. É isso que Deus me ordena.
repreender e exortar. A música sempre foi parte integral da apresentação da mensagem do Evangelho. Quanto mais perto de Deus, mais você canta sobre ele, já reparou? E nessa região do país se canta bastante. Por isso se chama região da Bíblia. Vocês cantam. Que grande amigo é meu Jesus. Graça maravilhosa e poderosa. Oh, quanto eu amo essa cruz, Jesus. Segura a minha mão. Não faz diferença se é nas igrejas pentecostais, batistas, metodistas. Gostamos de cantar. Se você não canta, você não sente a glória. E não sobra nada. Mas fico perturbado e infeliz com o que passa por música cristã e alguns dos nossos círculos. Eu liguei minha televisão outro dia e uma jovem cantava com roupa colada ao corpo. As luzes estão cintilando e o conjunto toca música rock. E a fumaça está subindo lá no fundo e ela está requebrando, como se estivesse em algum inferninho. E ela está cantando o que se chama um hino cristão. E eu sento ali e olho para isso e fico corado. E o meu coração sofre e dói, porque isso se chama música evangélica. Não. Não sou contrário ao ritmo. Eu sei que algumas igrejas pensam que um órgão tocando uma música vagarosa, que isso é sinal de espiritualidade. Não é. Mas eu creio que a música de Deus é para adorar. É para adorar. Ou ela produz alegria no seu culto a Deus, ou ela produz alegria em você como expressão de culto. Mas eu sofri com aqueles sons esquisitos, sem nenhuma significação, em que não se entende o que está sendo dito, e essas palavras estranhas, e essa melodia, essa música, se chama rock cristão. Eu recebo cartas a centenas em que se procura justificar o uso do nome música, música rock, e não há jeito de se justificar o nome de cristão para esse tipo de música de tipo rock. Ouçam-me. Eu ligo minha televisão e um outro grupo na igreja, de um estado distante. E meu Senhor, eu nunca vi coisa assim na vida. Eu me criei pentecostal e já vi muita coisa esquisita. Estavam cantando certas melodias contemporâneas e as câmaras reluziam, havia jovens gingando, remexendo-se por toda a plataforma. E eu estava olhando para o que se chama dança interpretativa. Você não acredita em dançar no Espírito? Oh, sim, eu creio em dançar no Espírito. Mas eu creio no Espírito Santo orquestrando. Eu creio no Espírito Santo produzindo. Eu creio no Espírito Santo agindo. Nós estamos no mundo, mas não somos do mundo. Alguém, um dos líderes de música contemporânea, me disse há poucos dias atrás, ele disse: eu admito que a música cristã contemporânea não serve para a adoração. Eu disse: para que é então? Ele disse: é distração inocente. Eu disse: amigo, se essa música não leva a adorar a Deus, é uma afronta a Ele. Ouça-me. Eu estava à mesa há dias com duas pessoas a quem eu respeito, e eu tive que curvar minha cabeça e admitir que muito do chamado rock evangélico contemporâneo vem de artistas pentecostais e de igrejas pentecostais. Um pastor me disse há dias: você se opõe a isso porque não se interessa por nossa juventude. Talvez eu até me interesse demais. Eu disse que iria perturbar.
Uma senhora nos escreveu há dias e disse, fui ver o meu pastor e disse, por que não cantamos mais hinos como Seu Sangue Tem Poder, ou Glória ao Seu Nome, ou Rocha Eterna? E eu não falo de uma igreja qualquer, falo de uma igreja nossa. E o pastor disse, não cantamos mais essas coisas, são antiquadas. Amigo, quando Seu Sangue Tem Poder e outros assim forem antiquados, eu saio. Eles nunca ficam velhos. Eu sempre hei de amar essa rude cruz. Eu sempre hei de amar essa rude cruz. E sempre vou cantar, graça maravilhosa, ó doce som. Alguém diz, está ganhando a mocidade. Não ganha o jovem como o álcool não ganha o bêbado. Ó Deus, ajuda-me. Apostasia, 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 apostasia. Número 2. Alguns preferiam que eu encerrasse. Sem que primeiro venha a apostasia e seja revelado o homem da iniquidade. Satanás tenta fazer parar o avanço pentecostal para fazer parar essa atuação de Deus, tenta impedi-la, enfraquecê-la, tenta diluí-la. E quando chega a apostasia, o homem da iniquidade se revela ao anticristo. E hoje o espírito do anticristo está no mundo. O homem do pecado está no mundo. Estava no mundo nos dias de Paulo e se mostra cada vez mais evidente hoje. E hoje o cenário é pior do que nunca. Deus falou ao meu coração hoje de modo claro e me disse que muitas nações do mundo estão entrando em seu tempo mais perigoso. Você pergunta se o que eu prego tem a ver com tudo isso, tem muito a ver com isso. Estamos no período mais perigoso em que já estivemos. O homem do pecado está aí. Engano, o espírito do anticristo. Hoje o sistema público educacional em muitos países quase está sendo dominado completamente pelo humanismo. Nas escolas seculares, tenho mostrado como se tem introduzido o espírito do anticristo. Daquilo que está acontecendo no mundo e já está sendo preparado para vir. Muitos países se declaram livres e fortes, mas o ensino público está todo dominado pelo dogma da evolução que se ensina como fato científico provado a nossos filhos e filhas. Eliminando Deus, ele não existe, não há Deus, nem céu, nem inferno, nem juízo. E a Bíblia é somente um livro de fábulas velhas e gastas. O que se ensina a nossos filhos é que o homem vem do macaco. Ética situacional. Essa gente tem ensinado a nossos filhos que não há absolutos, nem certo, nem errado, nem branco, nem preto. Tudo depende. Se a população é muito grande, pratica-se o aborto, matam-se crianças. Se isso não resolver, matem-se os velhos. Ética situacional. Nada está certo, nada está errado. É o que estão ensinando a seus filhos nas escolas públicas. Nega-se e zomba-se do cristianismo. Dizem que não há sobrenatural, nem Deus, nem salvação, nem céu, nem inferno, e Jesus não ressuscitou dos mortos. Ensinam a seu filho que a divindade está no homem. Nas escolas públicas ensinam liberdade sexual. A educação sexual é incentivada e podia chamar-se moralidade sexual pública. Porque a educação sexual, sem moral, sem recato, sem pudor, sem castidade, sem abstinência, sexo, dizem eles, é uma função animal. Por isso o aborto, o sexo pré-nupcial e o homossexualismo são perfeitamente aceitáveis e são ensinados nas escolas públicas.
Quero lhe dizer uma coisa, senhorita. Você evita problemas se tão somente seguir este livro. O sexo pré-nupcial está errado. Deus quer que o seu amor seja expresso para com o seu marido. O homossexualismo está errado, é pecado. Não importa o que as escolas ensinam, não importa o que a psicologia ensina, não importa o que os educadores ensinam, não importa o que os outros ensinam, ele é pecado. Ouçam-me, não existe isso de homossexualismo infantil. Isso não existe. Desafio você a provar que estou errado. Não há um menino ou menina homossexual. Alguns se tornam depois, que ficam mais velhos, porque algum homossexual os atraiu a essa prática pecaminosa e má. Mas não há nenhum menino homossexual ou menina homossexual. Ensino nas escolas públicas liberdade de leitura, dizendo que a criança deve poder escolher aquilo que ela deseja ler, mesmo que seja pornográfico. E livros que contenham palavrão. As escolas ensinam a educação para a morte. O conceito é exposto de que não há nada depois da morte. A dedução é: divirta-se, goze a vida, coma, beba, alegre-se, porque quando morrer, acabou-se. É mentira. Você foi feito à imagem de Deus. Você não é um animal. Tem uma alma, tem um espírito que vai viver para todo sempre. A morte não é o fim de tudo. Resignadamente pagamos nossos impostos para preparar terreno para os educadores humanistas ateus fazerem a lavagem cerebral. Eu descrevi para vocês, de maneira resumida, o que se ensina nas escolas públicas. Agora que vocês ouçam o que não pode ser ensinado nelas. Não pode ser ensinado em nossas escolas que Deus é o Criador e que Jesus é o Filho de Deus. Isso não se ensina. O fato que Deus, no princípio, criou os céus e a terra e Deus fez o homem, não pode ser ensinado como fato científico em nossas escolas. Não se ensina a moral absoluta. O ponto de vista bíblico do sexo não se ensina. Não se ensina que o homossexualismo está errado em nossas escolas. Não se pode ensinar que a vida é eterna, céu, inferno, juízo em nossas escolas. E eu quero dizer isso. Se houver a menor possibilidade de você colocar seu filho e sua filha numa boa escola cristã, faça isso. Se de todo possível, ponha-o. O espírito do anticristo, eu preciso terminar, não somente no nosso setor educativo, a imprensa derrama o espírito do anticristo em nossos lares dia e noite. Uma boa parte da imprensa acredita que a televisão deveria ser usada como uma força para a reforma social. Isto é, anarquia aberta, socialismo e totalitarismo socialista. Esse mesmo grupo ensina que na televisão os programas não devem ser só para divertir, mas para levar o público a aceitar suas ideias do que eles julgam ter uma sociedade ideal, uma sociedade sem Deus. Por isso que a imprensa não gosta de mim. Porque eu digo ao mundo exatamente o que vocês são. Uma boa parte dos representantes da imprensa não vai a nenhuma igreja protestante, católica ou judaica. Uma grande parte nunca entra em uma igreja. Uma grande maioria dos representantes não tem qualquer filiação religiosa.
Uma boa parte dos representantes da imprensa se chama liberal. Termo ou sinônimo de humanismo secular, que é o termo ou sinônimo de ateu ou agnóstico. Boa parte dos representantes da imprensa são a favor de os homossexuais ensinarem em nossas escolas. A maioria dos representantes deles creem que os Estados Unidos são um poder imperialista que explora o terceiro mundo. É mentira. A vasta maioria desses representantes favorece o aborto. E mais da metade deles não vê nada de errado no sexo pré-nupcial ou viver junto sem casamento. O espírito do anticristo. E por último, Paulo diz: o mistério da iniquidade já opera. Há dois mistérios na Bíblia. Um é o mistério de Deus, como Deus mandou seu filho Jesus Cristo, vestido na roupagem da carne humana, para viver entre nós e morrer numa cruz e ressuscitar no terceiro dia. É um mistério, como ele nos amou. O outro é o mistério da iniquidade, como Satanás, que tinha sido o mais querido querubim, voltou as costas ao Criador de todas as coisas e liderou uma revolução contra Deus, introduziu o pecado no mundo e o encheu de ódio. Paulo chama isso mistério de iniquidade. Ele diz: alguns vão se afastar da fé, deixá-la de vez. Muitas igrejas, com suas torres apontando para o céu e tocando seus sinos aos domingos, não acreditam mais neste livro. Não acreditam mais no Deus desta Bíblia. Eles só creem numa religião social e humanitária. Muitas não creem na narrativa bíblica da criação, mas chamam-na de mito, católicas e protestantes, ouvindo espíritos enganadores, doutrinas de demônios, falando mentiras hipócritas com a consciência cauterizada. E se chamam líderes espirituais. No terceiro capítulo de Apocalipse, no segundo e no terceiro, Jesus deu a João, na ilha de Patmos, a visão das sete igrejas. Na última igreja de Laodiceia, ouço com atenção, a última igreja, fechando a era da igreja, encerrando então esse período, Jesus não está mais na igreja. Ele está do lado de fora, batendo na porta, tentando entrar. Estão me ouvindo? Jesus, o cabeça da igreja, diz no Apocalipse: eis que estou à porta e bato, tentando entrar. E ele diz: se você deixar, entrarei e cearei com você, e você comigo. O tempo se esgota, os livros vão logo se fechar. É o fim. Você não tem muito tempo. O que tens a fazer, faz-o depressa, ele diz. Curve a cabeça, por favor. Pai, eu entreguei a tua mensagem. Peço-te agora que a porta se abra e os corações famintos te deixem entrar. Eu te peço, em nome de Jesus, que tragas o desviado ao lar, que o pródigo diga: porque como estas bolotas? Meu pai tem abundância de pão, vou voltar.
Eu te peço hoje, amado Deus, que o teu Espírito ache o abrigo no coração de milhares que estão neste ginásio. Peço isso no nome de Jesus. Curvem a cabeça e fechem os olhos. O sol se põe. Eu sei do que estou falando. Deus já me disse, eu sei. Ele me disse há dias, eu vou protelar o juízo por mais algum tempo. O mundo será julgado, mas eu vou esperar mais um pouquinho. Porque eu quero congregar todos que eu puder. Sua esposa tem orado por você, meu amigo. O tempo está acabando, é melhor apressar-se. Jovens, as coisas deste mundo nada têm para você. Jesus tem tudo, não demore. Venha logo. Alguns de vocês já demoraram muito tempo. Ele está dizendo, é melhor você entrar. A tempestade vem. Bem-vindo, ouviu? A tempestade vem aí. Eu sinto, eu percebo, eu sei do que estou falando. Esta é a hora, este é o momento, acerte com Deus. Ponha a sua casa em ordem. Resolva de vez a sua situação. Entre agora na arca. Você me ouve? Entre na arca. As chuvas vêm, a tormenta vem. Ele já disse que ela vem. Não demore, o relâmpago já brilha no céu. Ouve-se o barulho dos trovões e Deus está dizendo a cada um aqui, todos a bordo depressa. Quantos desejam dizer, tive Swagger, que estou afastado, sou um desses de que você falou. Preciso oração. Preciso voltar a Deus. Preciso resolver meu problema e tomar um novo rumo. Eu tenho pecado. Preciso perdão. Preciso Jesus. Quantos querem erguer a mão dizendo, ore por mim? Quantos? Muito obrigado. Deus ama você. Enquanto milhares de pessoas cheias do Espírito Santo estão orando, eu espero que milhões dos que me assistem na televisão agora confiem em Deus a favor de almas. Vou pedir que todos desse auditório se levantem, todos se levantem. Hoje eu vou pedir a todos que levantaram a mão, daqui a pouco vamos cantar, há lugar junto à cruz para você. E eu vou pedir a todos que ergueram a mão por este ginásio, vou pedir que venham. E quando vierem, estou certo que Deus vai tocar o seu coração e vocês irão ver. Vocês irão ver a arca que Noé construiu. A porta está aberta. O Espírito Santo diz, depressa, a chuva está começando a cair. As nuvens estão crescendo, pesadas do céu, e coriscantes raios de juízo estão brilhando pelo firmamento. Deus está falando a você e ao mundo. O tempo acabou. Você me ouve? O mundo todo, não só a você, mas ao mundo todo. O tempo acabou. E eu quero que você venha. Quero que venha enquanto eles cantam de toda parte. Venham já. Deus. Todos que ergueram as mãos. Yes, there's room at the cross for you. Oh, millions have come. There's still room for one. Oh, see. Yes, there's room. Cante de novo, Thomas, cante de novo, sim. Venham lá de cima, dos lados, de frente, de trás. Ele espera você. Ele está pronto a perdoar você. Tesouros instantâneos, misericordiosos. Oh, crentes, trago-nos, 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 trago-nos. There's room for one. Yes, there's room. And
Cantem de novo, cantem de novo. There's room at the cross for you. Ele diz que há lugar para vocês. Yes, ele diz que há lugar para vocês. Ele está dizendo que ama vocês. Olhem para mim agora, por favor, por um instante. Peço que os telespectadores olhem para mim também. Nesta hora, nos próximos segundos, alguma coisa vai acontecer a você. E 10 anos, 50 anos, 100 anos, 1000 anos, 1 milhão, 1 bilhão, 1 trilhão de anos daqui, você estará cantando nas colinas da glória. Você estará feliz para todos sempre por aquilo que Jesus fez por você neste dia memorável aqui. Onde você estiver, em sua casa, num hotel, numa sala, num lugar público, em alguma parte do mundo em que estiver, Jesus irá entrar em seu coração. Hoje, se você o deixar, ele será mais que um nome, um simples homem, uma figura histórica. Ele será seu Redentor, seu Salvador, seu Curador, um amigo mais chegado que um irmão. Hoje, se você se tornar escravo dele, você diz, Jimmy, não gosto dessa palavra. Antigamente, quando o Senhor dizia, você está livre, o escravo então dizia, seu mestre, eu te amo muito, és bom para mim, eu não quero ser livre, quero servir-te sempre. Então eles furavam a orelha dele, e aquele furo significava que ele livremente se entregava. Agora, hoje, você vai dizer como o grande Paulo disse, Jesus, fura minha orelha, quero pertencer a ti para sempre, a partir de agora. Hoje, cadeias de drogas vão ser quebradas, cadeias de álcool vão ser quebradas, cadeias de perversão e luxúria vão ser quebradas. As cadeias das trevas e do pecado vão ser quebradas. Vou pedir que curvem a cabeça agora e peço que fechem os olhos. Não quero que digam estas palavras só com os lábios. Não adiantarão nada se você o fizer, mas eu espero que digam de coração. De fato, sentindo. É isso mesmo, não há outra fonte, não há outra salvação, só Ele é a resposta. Alguns estão aqui hoje, seu lar está em pedaços, e você está pensando no íntimo, se isso não funcionar, não sei o que vou fazer, mas saiba que funciona, funciona. Paulo era um fanático cheio de ódio. E Deus o mudou no maior apóstolo de amor de todo mundo. Ele mudará você. Agora eu vou orar e quero que você repita depois de mim. Eu quero que você creia de todo o coração. Esta é a sua hora. Jesus pagou o preço no Calvário. Vamos orar. Amado Pai Celestial, sou pecador. Preciso de ajuda. Sinto-me só. Cometi alguns grandes erros. Tem misericórdia de mim. Limpa-me agora com teu precioso sangue. De acordo com a tua palavra, empenho meu passado, presente e futuro. Romanos 10, versículos 9 e 10. Com a boca, aceito Jesus Cristo e o confesso como Senhor
e em meu coração, eu creio que Deus ergueu Jesus dos mortos e agora ele está vivo. Eu aceito para o tempo e eternidade Jesus Cristo como Salvador. Eu aceito de todo o coração, agora mesmo, creio nele, estou salvo, estou salvo.